Ma gintis poco stermane al tavolo, qua tadin giù io cosa? Boh! Gintis, so fuori rambazamba che vuota misti. Caudi spiga, potenti rimas. Bo partiliando il video, faccio favore, gnar mons. Bo girando a partiliando video. Bo tardi, pa bo studio. Boy, a tempo sta molto male, abbiamo un tempo a farsi dire a Trubia, a Canada. Boy, si sente che ciuba para, io faccio batrono, trovata. Intendo che rialina a casa, a barina a casa. Non posso dire a Trubia, sperami di venire a cerveja, ok? Votare per vostro, voi non andate a partire, dottore, non andate. Minha irmã, minha filha, um mugalista, boa tarde. Não, você direto, rápido. Rapidinha, que não fazer direto, rápido, rápido. Vai chegar para si duno. Suma, minha cata bota dito. A mim também não chama nome de alguém. Cata bota dito, porque a minha cama maricona. Vivo! Aqui está! Vou girar a partilhar vídeo, faz favor. Vou mandar o doutor Ambalo é vídeo, vou mandar. Vou girar a partilhar vídeo, por favor. Vou girar a partilhar vídeo. Elizabeth. A voz tudo, gostar, rainha, a minha. Girou de Ganforo, botar com a voz tudo. Onde tem esse amigo, Tito? Votare para vos todo. Pero un cumple, niña teléfono, bien. Ready, Caten. Bueno, Yandrito, bueno, bien, bien, ¿no? Bueno, bien. Carla de Pinamanda de Doctor Embalo. Video, yo pude partir, ya voy durante el partido, ya os bola en el chão, bola, no vaya para cuno, mami, de. Feliciano P. Lekin apa ini? Pak entar nih. Pak unsa saya pak marka. Pak entar dentro bunda minggu semua spray. Kau jangan dia partilia video, fasha bo. Abu dulu embalo, botar. Adulai embalo, botar pak bosku. Botar siaga, botar pak bosku. Hola, apa kata? Boa tarde para vós todos. Eu não tenho um tempo fatal de netear. O tempo está muito mal. Boa noite, não? Boa noite. Vou mandar esse boa noite. Vou subir na barra. Minha caula rede está muito mal. Muito, muito mal. Muito mal. Boa tarde para vós todos. Boa tarde, minha irmã guinense. Boa tarde para vós todos. Le mia marito ci fa, è dos, perché è importante che si ne tre. Noi sta là nel cielo, perché fu un migliore buon amico. Chi sei senegalese? Vos che vai? Mi fa un pamphlet con pagnalla. Una come? Internet? Eh? Nah, komentar lagi. Bo partida dia ni direct. Ah, nanti ni jadi sengin ti. Sufficiente. Sufficiente pa mi rispondi ku mari con il Chamburu. Di Feliciano Pinto. Feliciano Pinto. Bo disculpa ngin da votare. Bo studio. Bo per un avviso bo sono cosa.
dinanya direto. Porque li ami kita paga internet, ami kita paga nya conta, ningin kita paga nya conta. Turi kinko fasi un falso comentario fora de seria, dinya linenya move na moka simame. Mana moka simame? Natame e dusku sa karia kal. Eske na gasali dentro si kunu o bunda de siruno. Muito cuidado que ninguém faça comentário fora da norma de minha direita. Porque nunca prega ninguém, pedindo minha direita. Quem que se come cana está em acordo com minha direita. Melhor para ter assim colhão fora e ter assim carica fora. Porque tolerância ali é o zero. Para tudo qualquer filho da puta, tolerância zero. Um safarto, hora que pega duro na vida, bota a entender como se não tem medo. Nunca tem medo de ninguém. Não tem respeito para guindes. Aquilo aqui é problema. Mas medo nunca tem nenhum filho da puta. Nenhum filho da puta nunca tem certo. Falso comentário na minha telefone, na minha câmera, alguém. Depois, na bloqueia, se não uma vez, para que ninguém tenta bem comentar na caule, vai comer, abre com o semame, na minha semame, que tudo que está perto dela. Para você ver, para você ter bem claro. Ok, não consegue adriar. Mim pen responde a minha telefone em Canadá, porque nunca tem internet na minha telefone ali, é uma coisa ali. Se uma mana com boa na internet ali, em Canadá passa. Então, bem, me se vai pôr o vídeo, para o vídeo de Kim Maricon. De Kim Maricon de Feliciano Pinto, que nunca chama nome, só bota dito. Porque filho de baleta, dá botar. Dani Silva, botar para vos tudo. E filho de baleta, só bota homens dito, bota mulheres dito. Uma cabala que boa intriga, lá, que partido maligno, que partido filho da puta. Lá como uma cabala. Comi não, a minha boca não bota dito, porque a minha que está vivendo ali na Bíblia, suma que recado que dito, como bota e chegam. Bem, e depois que filho da puta, como se dá no nome de mim? Que ele é um prostituta sem barata. Prostitutas barata que está com o capa para roupa de R$19,90. A mim tem meu marido dentro de casa. Não tem meu filho dentro de casa. Se boca civil, como me Feliciano Pinto, e abre com um rumo a medrito. O homem quer que nem controle. E abre com ladrão de merda. E abre com um rumo a medrito. Vou prestar atenção que ele está falando. Vou costumar e abre carica de rumo a medrito. Vou botar botar meu dinheiro. A osa na minha acaba. Ninguém está botando isso. Quem diz que está aqui direto? Onde é que não covaram mal? Aonde? Onde é que não botaram isso? A voz tudo que está lá no total, que maricom palma. Não também é feio. Não chocolate, boca rica, esquel. Que boca nos fede. Desse pé, Domingo Simão Espera. Que é a maneira que... E o tia é com isso aqui jurado. Bom entender como é. Boa noite, Kim. Boa noite, Kim. O que é boa noite? Não vai nascer nada. A voz é um simples lixo. Um simples lixo. Quem que está bem de cuno, para seguir bem de si cuno. Quem que está trabalhando para se trabalhar normal, para seguir trabalho. Porque ali, me pensa, domingo os caras fazem tontaria, são onde que fazem trabalhar, não passado, e estão assim famílias, assim amigos, para me meter na aparelho do Estado. Porque quem que está lá, cara, permitir ela? E cara, permitir ela? A voz tem gosto, vou ter um momento entupido, vou pensar como é. Vou falar em outra matéria. Mas boca se quem que presidente de Quitera? Apesar de tudo, boca se quem que presidente de Quitera? Quem que sala? A boca se infigira putas, pá. Não fala não, a boca se pedecista, tudo uma figira putas. Nunca treina nenhum vírgula. Nenhum vírgula nunca treina a boca. Tanto e figira putas que tem 40 cara. Nunca treina nenhum vírgula. Nenhum vírgula nunca treina a melsa. Nunca treina bom medo. Nenhum vírgula em cana trabos. Tudo que eu faço falso comentário ali, um dia na minha direita, na minha moça se mame. Tipo, se vou fazer um comentário ali, que tinha mau gosto, na moça bom mame. Domingo Simão Espera, líder falhado, derrotado, confesso, ao estar assim diante do presidente da República para falar sua excelência. Que vergonha. Acabou de falar que alguém não autoproclamado. O bimba na curva de chuva para entrar na polácia para chamar de presidente da república. Mas na Cuma,
aussi presidente de república a boss boca tene carácter com tudo que kibo líder com boca cumprido suma boca de que Feliciano Pinto boca cumprido suma tirão de cima a mim como amigo na boda dito ah Feliciano a boa mãe contou recaro bem o tentar bem de cuno na brisa do mar a boa mãe que leva lá que depois se cami são guarda vai a mim boa mãe Domingo Simões Pereira, Mineiro Domingo Simões Pereira, que se tudo, camaradas, aqueles que mostram porta de brisa de mar, aqueles que mostram porta de bindicuno, mas muita pena para bom, vou nascer o boca de aluguer, boca tem nada na vida, homem, vida é triste, homem que está mansinho, sinta tudo domingo, bata abre cadeira, bata bota, dito, bata chama gente de nome. Aquele homem cocô, homem lelele, homem filho da puta. Feliciano Pinto, a voz boca da lugar de Domingo Simões Pereira. Que também boi abre boca cadeira, boca boa mal na rede social. Que a boa bontinha com a Domingo tem alguma coisa para vós. Só se quer dinheiro. Porque vou falar, gente não morre de fome na Guiné. A voz que tem fome. Vou ter fome de dinheiro. Mas que grifo, que fica assim. Que a bontinha com a abre mal. Que grifo não oficial não boa é feiro. É feiro não oficial que não engata lançou, não tem nota controla. Nenhum bandeiraço que está na tenda Guiné-Bissau. Porque nós está com olho. Dentro de 3 meses, não nos consta apontar voz que montou nada. De boa líder que não permite promessas de mentira. Para botar conta mentira com uma cara filho para ele e não está paga mame. Paga mame, Candica. Menino narado porcaria de que é próprio. Nadaro porcaria de computador, Domingo Simões Pereira, líder mam montrus que tem na Guiné-Bissau. Líder mam montrus que se apoiantes bocas da aluguer. Bom tem com a Domingos ganha, bom salário na seguir pagar. Aqueles que estão a receber 1.500, aqueles que estão a receber 3.000, aqueles que estão a receber 5.000. Bom pantar, bom arranjar outro inimizade, ser nem Domingos que não possa. Mas quem me funda para quem não possa domingo? Autoproclamado. Aquilo que não possa. A boa boca tem caráter. A boa boca tem caráter, a voz. Feliciano, a boa filho da puta. A boa filho de mau quadro. Boa de dizer ao sim que vou parir, como a metrô dentro de segunda. Na pega o sim, na dunda que vou perquilo que tem na dunda tal, brigirantal. Vamos, cabo mame, coque dita nela, porque mame é uma puta. Uma mame assim na Cabo Verde que pode não resistir para o primeiro filho de puta. Vou pensar como é Domingo Simões Pereira, cabo mame. A boa boca tem caráter. Falso comentário, nenha, direto. Bota-me muita atenção. Tudo que foi cara de panha raiva. Não moca assim mame ali. Não moca assim mame ali. Tudo que foi cara de filho da puta andade, não moca assim mame. Porque a boca fica ninguém. A boa ganha, vou falar boa ganha. Então a mim sim ganha. Para ver que um cara está feliz. Não tem que bater estar mar ganha vida, bater estar como mal à toa. Mas vou ficar nada. A boa fica nada. Boa ganha, vou celebrar boa vitória. Vou celebrar boa vitória, vou para botar dito. Esse cara é pecador. Feliciano pinta meu copo de botar dito. A mim me engerina por mais, eu estou com o solmance. A mim canta boa, a mim está chamando nome, coisa se passa nome. Domingo Simões Pereira que tem lugar para delinquentes e que tem lugar para bandidos porque não nos está de olho. É como anda bom com o sonho e abre carreira, bom ataca outro, bom ataca técnico que tem nada com o bom atacar. Bobim, bom ara, bom pito. A bossa filho da puta, essa bossa. A bossa zero cocô, zero cadeira. A bossa zero mera, zero nada. Feliciano, não moca bom a mena também. Na bíblia nunca mancuspa dentro do carica de bom amém na fura pra bunda de Domingo Simões Pereira. Não tem ninguém na conta. Guiné-Bissau, a mim cá bosta boca cadeira mar ali na Europa, boca por riba Guiné-Bissau. A mim dia que dentro da puta gana na Guiné-Bissau. A boa boa fica ali, boa nascer o boca da lugar, bater abre cuno do bom amém, bobim boca o mal, tudo dia que sou mansi, boca na Guiné-Bissau. Bosta ali só bota fosse filme, a grátis. O que vou pagar, o qual é bom líder manda ordem, vou parar com o mal. O que é bom líder, que nem só cego que por da conta. Só cego que por da conta com a bom líder para. Bom líder para bom líder manda vos vou ficar boa cadeira, vou parar porque tem mente que me tiro lá.
Ma bo bo pensa kuma. Bo pensa kuma. Bo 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 pensa kuma. Bo lirer king na bambosa. Autor proclamado de. Umar so kon balo. Kila kuna ba bambosa. O munde kuma na fase bomposamento. Ma pa bere ke kuma na bokani junta bo mala. Abos fi dira putas. Po bo mama ti imposamento di lirer chepen. Pa bia kuma na bai. Bulan tabo bai bo ama ti imposamento dia ke dia chega. Bo pare abri kunu bo mama na rede sosial. Bo pare ar kunu bo mama na rede sosial. Outros captenen en vida na fasi direto na rua un papieto con cansa. Pa gente spara fasi direto na rua, bo fata fasi direto na casa. Pa gente fasi direto na si casa. Pa gente spara y abre cadera. Bo fica bota fasi direto na rua, bo ne abre kunu, bo ne abre collons. Boca tene kodi sinta na bunda na cadera, a esta tene na si casa. Na fasi direto li na café, porque internet kan na pregan corona nya kau, kumanda ria, bas pen fasi direto li na rua. Ma bobo nya casa kumai casa grande, di 3 quarti. Mungkin bisa baca Johnny di pina, pakai ningin falan now. Fas favor, respect. Tene muito respeito babo, por favor. Nka tene internet, nde kena pupa mostrou. Que aqui que filho de baleta, que filho de quarto Patriz, vinha abre com o ursimame pa botan dito. Amica que mingeres de peixe se que botar bota dito ali sal. Amica que las now. E tem quem com uma bota dito e cala boca. Cada, eu falo com a Guindes de Bilbao, falo o quê? Guindes Bilbao não falei de que é dessa. Essa tem na casa e mora. Essa tem na homem dentro de casa. Tá vindo que tenha filhos. Amica nenhum vagabunda. Amica nenhum vagabunda. Como próprio, Feliciano Pinto. A bobo mami bindi não conto, com um capo de negociar. O que é que passa aquele? Ica por morre. Ica porque piringoma. E piringoma. Bo rebre, bo fulustra, bo panha síndrome de imigração. Você quer que síndrome de panha dureza na imigração? Ora, que vai a tocutar na terra branca, o capo de riba, buteira, porque o capo nada. E panha síndrome de imigração. Quem diz que trabalhou na juventude na imigração? E pera, tô aqui na atingir por quase 50 anos para conseguir arranjar trabalho. Mas na Kuma, vou ter que ter síndrome de imigração, vou ter que ser o boca de aluguer de Domingo Simões Pereira, para botar paga, para vou virar boca de um bom como tu e todos. Bom, o tem que ir na conta, boss. A boss é um filho de putas. A boss é um filho de putas, filho de nascha preto. Filho de putas. Filho de putas, outros têm boca largo, suma seca ricas. Maleducados tudo na peixe, se quem mora nela. Apoiantes de Domingo Simões Pereira, maleducado, mas não conta voz bolgar, nunca tem medo nenhum som de voz. Nenhum som de voz, nunca tem medo de voz. Boia abre cadeira, boba sentado. Não é essa não. Kevin Camara, nya pegaru. Ala nyer mola, idi gindir chape. Esse cálculo de custa de maricondade. Bata yin sinta bota min jardi. Da u pensa mami bu companheiro que bu bota di tu butral, butral fora de sera toki curifica de kina vivinel. Cuidado, hein? A mim não. A mim leva na fase 26 anos na terra, a mim integra não. Integra. Integra não. Mas uma um descobri muita falsidade na Bilbao. Como andam a afastar minha cabeça. Muita cinismo, muita falsidade. Não afastar minha cabeça. Me preferiria assim da base minha café. Me preferiria assim da base café. Se uma não cansa assim da base minha cor. Andrei de um taco mangas e guintes. Porque tem lixo que está não para reciclar. E tem que lixo que está nem para reciclar. A boas guintes chapem. Pobaduras e mal. Domingo Simões Pereira. Cana da boas na área, que dinheiro desmola. Se uma coisa falar com a Brema Camará, fica grifo. A minha boca da lugar não. Gosta muito de borrado. A boca e boca da lugar. Feliciano Pinto. A boa boca da lugar. Como é que eu boca no canhão todos os domingos? Eu tenho que fazer uma força para mim, não vou patrão recado. Pelo ouvir como vou papiar. A boa boca da lugar. Feliciano Pinto. A boa boca da lugar. A boa é boca da lugar porque a boa é filho com padiru na bunda. A boa é invejoso, a boca curou, a boa companheira na triunfa na vida, a boa não inveja, a boa está em cima, a boa põe na cara de quem com esse nome.
Pui nang kare king kasinomi. Kal king veja botene de brema kamara, misi punta mos. Kal king veja botene de brema kamara. Bokana fasi bodreto, boko yabri kunu bo mame, boko tamonomi brema kamara. Bokana fasi undreto, boko chara yabri kunu bo mame, boko tamonomi brema kamara. Iga kanyota, kajunto ko bos, bo futsiru, bo vira, bo kadera pala, fijira puta spa. A bossi un figlio di nascia petto, figlio di puta, figlio di mo quadro. Na tua mes, na con sa loco, ti bos bo chirun. Na pega, na giunda, bos ki bo coglion, bo tenen, kasi si cumprir o il culto, ki la con la loco, ti bo mbatta da bo ki bo prostituta di pece se pebata uli. So figlio di ma nascia petto, ba. A mi ningin cara bo ten dito, nao, amica figlio dito, nao. Amica figlio dito, ni un maricone merra, cana bo terza dito. Nenhum maricão de merda na bolsa de tudo que confiança e faz falso comentário de não moca assim, mané. Campanha acaba. Mas quem quer andar, e não tem ali. Boa, bota de abrir cadeira, bota em papel de prema camara. Que não é como, bota papel de prema camara. Se não vim para encontrar vida de um outro que não tem ali na Espanha. Não para, não para. Porque prema camara segunda se cata nem podre. Que bom líder que bota ele de shopping que lá tem nem podre. Vou perder assim contra ele na passa. Bo perna si kontra na pasta, bo tena inveja, bo baila. Si kapa bie kuma mia ingarani, na dispi bae nya bunda ngunye, bo sel, bo figa kanyota. Bo sai tradio ame diginti, brema kamarete ne karater. Bo jaonti ke kifas, bo koi ke kifas, bo koi ke kifas, kila kipe kusa di ungomi. Ika jonti kubo lider, bo lider misti kudera tudu kustu. Bo ba paga si libra de Zambrano, kitene. Ma ena sebi kuma ginti skala, ena kontrola, non sta di olio. Kuna bo fela kuma botene kamara montare una polazio, un kasina nunde, nanunde. Ki kamara kubo montene riba dentro kunu rubo mane. La kika, sina ebe, la kina riba nea. Dentro kunu rubo mane, ki kamara kubo fela bo monta. La kanos gos kumona monta kamara. Anos kumonta kamara. A me orko mimbe mpasa, nta minna nkabarrabi. Nta minna nkabarrabi, nkata minni mpastore. Falso comentário só de quem que não vai vir aí é direto. E fala a meia, alça própria, faça mal, alça marcada, muca de uma mãe, então, muito churro, na junta ao que é. Puxa, manda para baixo, comendei que tem que. Sou filho de filha da puta, só. Caras amargadas de merda, pá. Maricões de merda, pá. Sou filho da puta, boca trinfa na vida, vou pensar que na política, vou por outra casa. Lá que vou por comprar casa nela, na política. Lá que quem por uma se vira. Po barren dia terbaik sebono limpa bunda bo limpa sebono laba prato bo laba pa bo para ya abrika dera pa bo emigra kanto anu na Eropa bo ka fascinada bo nen sinta na rede sosial turbias bo na koba tudu mundu na Guinea bo koba mal tudu mundu bo koba na mal na Guinea Bissau ikateng king bo koba mal nta bo bo masir Guinea sirike king bo bo tadi saru no bo bo tadi saru porque bo di figi di putas. A bossa e filho, nunca me seguinte falsa na minha direita, hein? Na visa, nunca me seguinte falsa na minha direita. Nunca me soja a bossa. Nunca me se cínicas na minha direita. Nunca me se cínicas na minha direita. Nunca me se tenha corrente pra cara, nunca me soja a bossa na minha direita. Nunca me soja a bossa, a mim nunca tem nada que faço. Nunca me soja a bossa, nunca me te bossa prega pra você entender, vou tirar um bobo colhão pra minha direita. Nunca me se vou virar a boca cadeira lá pro outro lado. Falsos de merda, falsas de merda, pá. Sou filho da puta, pá. Vou botar tá burgunha, boss. Ah, não ganha. Vou ganhar, vou desfrutar, vou vitória, foda-se. Vou desfrutar, vou vitória, vou parar entrando em crenca, vou parar maricone de felicidade, para botar dito. Porque eu sabia que uma merda, a menina respondeu. Não respondeu. Vou desfrutar, boa vitória que eu vou ter. Vou desfrutar porque vou ter uma ganância de poder. Vou desfrutar, vou cuidar. Vou vitória, vou parar e abrir cadeira. Mas vou voltar a manifestar, vou vitória. Você só me abre cuno, cuno se quer na corina, tic-tac, tic-tac. Que maricão, se é colhão, vou pensar. Não, veja se ganha, ou pai. Vou ganhar, tem que dar uma bolsa. Um partido. Vou querer contra um partido. Um partido, só quero uma linha. A bolsa cai. 23 peixes, um partido garrandi. É a barrada, domingo se mostra preva. No preva. Bravo, consegui acabar com peixes. Tô que ser um angoi, pai, coligação terra arranca. Barrada.
Vos propio que te fala Zacobo PGC. PGC caba. Bocara de conta como é caba. A mim não precisa de curo nenhum. Curo e para vós. A mim não precisa de curo. A mim tem ali na terra que está vivendo, está ganha bom dinheiro. Não precisa de curo. A mim está para pagar na visão. A mim não pode ter lugar não. Curo, vou ficar aqui. Não avisa para ganhar, irmão. Não tem esse comentário fora normal ali na minha direita. Na período, não tem esse falso comentário, nem a coisa. A mim não precisa de curo. Curo e pagar na boca da lugar. Que Guinness que está apoiando mentira. Não tem esse. Curi pa bos, gintis ke kata ni karater, gintis ke papi baja, eda kar, dipuse biru batras, abosi falso, abosi grandi falso, grandi falso abos, ike, kia kata ni bos, kia kata ni bos, nak kobar mal, Feliciano na botan di, bone abri bok kadera, bone tokal palmo, bosin da bopera di bos na chika. Di pos na chika ami Feliciano na mo kanan sima ami riban tal dentro ku nur sima ami ikaba na ko kun na mo ka sima ami na ku spinne bunda domingo sima sprer lak na ku spinne so fidjuze fidira puta spa abo siki bota di sar bota pensa kin distene medur bos mi pakan ngim bota ni dure turking na fisidret pe abe kadere chama no medias turking na fisidret pasirun ya abre kadere pe chama ni nomi. Pecha manhã nome. Pode ser um, para ser um se contrancar na responder. Para ser um se contrancar na responder. A bosque na jubim na janela, dentro do boca dela, se mangar guinte está na janela boa na jubim. Só na janela boa na cassina. Mas dentro minha página assim. Boca não entra para guinte fazer um falso comentário. Boca não fosse que lá. Boca está burgunha, boss. Boca está burgunha, bobo, se bota no caráter, boca não. Se bota no caráter, bota no fichê, não bota um bias. Bota no fichê, não bota um bias. A minha hora que não tem a minha vitória, não celebra, mas eu tenho que ganhar em 2019. Todo mundo olha como é que eu sou feliz. Todo mundo olha como é que eu sou ser feliz. Mas bobo, bem ganha, mas não estou no da bolsa, mas parabéns. Bota em cinta, bota se direto, bota bota essa dito. Feliciana, boi, quem? Que prostitutas, que maricons que não tocou o palmo lá. A bossa aqui. A bossa em zero nada. Vou pôr a síndrome de imigração. Que lá que tem a bossa? Que lá que tem a bossa sim, frustrado. Ninguém que manda a bossa para acabar uma ameca, vou para a pé com a bossa caça na Guiné-Bissau. Bobinho, vou imigrar, vou cacetar, aproveita. Vou cacetar fazendo um curso. Vou vir a trabalhar na Bediça. É? Vou vir a trabalhar na Bediça, vou pôr a síndrome. Colunas, tudo, calcatras, tudo, cadeiras, tudo, e abre com a bossa. Porque vou beijo já. Vou beijo já. Assim que. Vou vai tudo para carica de bom amém. A voz tudo. Nunca terá nem vírgula. Nenhum vírgula nunca terá. Nunca terá arrepender de que lá. Nenhum vírgula nunca terá. Carica de bom amém. A voz tudo. Está farto do obi como mal na rede social. Não está farto do obi dito. Não está a voz. Feliciana, vai um maricão, abo. Abo, melhor bota vira bunda ou bota tamo na bunda. Porque sou maricão. Sou maricão que tá bota ali. Maricão que catane coyon. Abo, se calhar uma bimba menja, o bim vira o ser o coyon. Melhor vai afirmar para o valer positivo, bota bindi cadeira, aí vira, bota vira, então trau, bota mocado. Pô, bota mocado. Porque abo, invejoso. Abo invejoso, rapaz, mais invejoso com consi, se uma boca tem. Abo é pecador mais invejoso que tem. Abo tá querendo todo mundo. Todo mundo tá querendo aquela. Abo é filho da puta, pra boca comprida, como a do domingo se mostra pra ela. Se suma um homem como mendiar que pare vos. A boca tá burgunha, abo. Como a amigo nem sinta pra botar dito. A os não sei como a boa é abre boa bomba. Boa é abre boa alas, tudo pro outro lado. A mena jumla yana rata kare kare bo mamela tu kun contente tu ru kinga bin ko bo mamela ba dentro kunu se mame dentro kunu se mame so nu pensa kuma el se sinde ko bo mam mo ka jabo mame kin ko ja nya dret ka contente mo ka si mame bo ten nangu contente si o si mo tengo contente porque a min ta manda na voz fo figira puta spa bo si figira baleta ba a bo si kinga bo si un cadera falsas com falsos.
Ona sinta papa tato kapal mo koko maricon na koba mal. Maricon na botan dito. Brisa di mara amiko mo mame. El kita pegan na mon sini. Hindi anta kabay. Kuminyar di kusa papa di domingo sumos para papa na wai. Amin aso dan nianta. Bobay tudo. A bossa ativista. Maliku di ukarus. Figi da puta bobay tudo pa carica di bo mame. Figi da puta spa. Bobo kukun se bo lugar. Bobo kun se bo lugar me. Bobo con se bo lugar. A bobo tene 40 cara síndrome de migración na cansa vos. Filhos e filhas, filhos em quarto, Patrícia, babo é pa puta que pare vos. Boca com se bo. Aqueles com segundo de cara. Aos tudo sai. Aos tudo não consigo, na tudo parte. Não consigo eles. Cara que nem abre esse cara que tirou na corona. Tic-tac, tic-tac. Se acolheu uns filhos da puta. A bobo falso, a mim prefiro aqueles que da cara, desde sempre. Porque aquela não sabe como é peixe assim. Bom dia que não acobaram, é tempo tudo que não acobaram para maricons. Ou também bom chamado, bom fácil, bom tocar com aqueles que não acobaram mal. A mim me gera os para amanhã, estou com sono. Seis filhos, compadre, seis. Que boa página barata feia, bota no printa mais. Um bloqueal, bem printa mais. Vou comprintar ali dentro. Vá pula, vou página, porque cara linda que boy assim. Vou por trás de abril. Nenhum dia. A mim que bom me sinto a voz guinte tepim. A mim que bom me sinto também na limoca bom a minha canha rosto. Nunca tenho outro perfil. Espera aí. Vou esperar, né? E tem um comentário com olho ali. Vou esperar, né? Kasi siya may kiyar. Buperan de. Buperan. So, ano dito? Masimo da sila. Masimo. Yeah. Amika bos ku fulustra. Amika bos ku fulustra. Na mitiu pa kuno do mame. Mitiu ya pa karika do mame. Vai lá. Vai no outro lado. Não conto que mancano tolera nada. Assim como eu perfil falso, eu perfil falso, bloqueia. Quem que tem son tirongo, que tem cuno, peda cuno se mame, peda carro. Peda bem frente a peda fazer direito bem. Tudo que eles comentaram assim. Tudo eles olham. Tudo um olhar. Vou descansar. Tudo um olhar. A minha direita é pública, nunca está fazendo na privada, só apanhar, não deixar público. Tudo quem que faz brincadeira, eu põe cara de enfado, não também feio. Esse que não chocolate boca dela, aquela. Nunca vamos prontar dentro boca de Feliciano. Ladrão de cofre, filho da puta, pá. Um mesquivo ladronado, pensa que vamos levar o vinho. O baba está frutado, é grato, de que não é merda. Vamos pensar que uma boa baila. Para de vida, vá contra o trabalho, com gostar de uma alta limpa cadeira. Vamos pensar que vamos levar, não é para frutar. De que não na levar lá. Então pensa que mais domingo estudo, que bom líder, mais bom giro. Que lá me ensina a furtar. Mas olho. Não está com olho, Rivarial. E cara leva ladrão, ladrão, de que não? Não. E cara leva, descansa. Descansa a bucadeira, Feliciano Pinto. Descansa a bucadeira, bom. Nada, bucana chegar vai, uma continua cedo de panha síndrome de imigração. Ora que você saiu bem fim de semana, segunda, terça, fui abrir o correio. Isto é, tu tem interação ainda na Luxemburgo. Para carta dão no rosto. Para carta dão no rosto. És que vira de roupa. Ora que vai de aço uma bem. Primeiro que eu estou olhando, eu ia abrindo a porta. O vai de carta. Que eu estou apanhando aquela hora. Depressão de cavalo estou apanhando ainda. Aquilo que quem tem ali na Europa. Está tudo frustrada, frustrada. Eu estou pensando que uma deles imigrar. Quem que me mandaram para não imigrar? Que filho da puta de peixe assim. Que puno não é boa, boa, suma lá de polo no mundo. Ah, vou também abrir carreira, vou até falar, viva o pai arranca, viva a carreira, viva a casca, boa, vergonha que tem que ter, boa, assim, a boa, boa, tem que ter caráter. Vou para um gaba, que gente escolha como é que acaba com o peixe, sei. É acaba com o partido, melhor partido, Maria Joaquim. Formaram na sete miss, onde é que manda peixe, sei, partido maior, lá para o fundo do oceano. Boba que bom nome para eleição, que boa bandeira, boca vai. Então vou ficar cadeira, vou ficar cuno do bom mame. Vou parar e abrir cadeira.
Abo si canada, abo si zero, zero esquerra. Zero esquerra, abo. Abo si nem coconan, abo si zero esquerra. Então, vivo para a coligação de 20 canto partido. 20 canto partido. Contra partido. Contra partido. Abo, vergonha que eu tenho que ter. Vergonha que eu tenho que ter na cara. Sou filho de filha puta, sua. Filhos de baleta, filhos de mau quadro, filhos de... Um quarto, Patrício. Vou é pra tirar um boque que vou colher uns mole, pá. Maricons de merda, batata. Vou botar mingueres deito, pá. Vou sim janca de cotina, má, pá. Vou sim filho de mau quadro, filhos de lixo, pá. Põe em cinta pra ter abre cadeira com uma... Essa coca, essa no quadro, agora a cinta na papera. É pra tá tocar boco, palmo. Uma menina cobrada, então vou pensar que uma amiga linha mata um gulinha língua. Que lá que vou pegar, vou você com uma amiga catalebra de zaforo pra minha casa. Só se não coube, mas não. Mas não sei como é nome. A mim não tem, não. Bons pecador. Jura ser é frustra. Frustração, a bobo tem que ter meu caráter. Não, não sofre na imigração. Olha, eu tô falando até agora. Viva o PGG. Viva o Eterranca. Quando não vamos a mim. Filho da puta, spa. Fabere diabos e merda, não sofre na terra de gente boa, mas aí abre, tira um coque, colhe uns fede pra ter, abre com o novo homem. Mas viva a PNC, viva a pai. O cara que pega busca esse papo. Filho da puta, spa. Que domingo como acabou, mami. Acabou-se merda, pá. Merda grande, sem caráter, sem dignidade. Pô, figa canhota, você entra de filho de guinte. A mim parece uma madura, coño. Eu era na bloqueia de Ancarim de Merra ali. Me conta a voz como é. A mim, Elsa, ainda espera não buscando a filha da puta ainda. Ainda. Vou esperar ainda, vou esperar. Não, vou esperar não apanhar gogos. A mim parece uma madura, coño. A boa na peixe da boa, vou ter um gabinete de prostituição. Depende de cuno. Vou botar nele não. A voz tudo vou ter nele não. Aquilo que vou vir, aquilo que o peixe assassinado. É, yeah, bendicuno. E ó. Espera. Espera. Ok, esta já bloqueada. Esta já bloqueada. Veja-se. Tem gabinete de cobo mal. E abre gabinete de cobo mal. E abre gabinete de bendicuno. De que se mames. Tudo foi vendedor de cuno. De branco. Tudo vendedor de cuno. Tudo. Só bendibunda. Anda é outro agora que querem pé. Vindiruros e bunda. Homens maricão. Outros patamã na bunda. Tá fingindo como é. Não vai trabalho. É na chupa com seu companheiro homem colhão. Colhão só. Você filho de puta se faz. A mim quem comete comigo não mostra se no seu lugar. Nunca tá buscando problema. Né? Mas eu vou buscar. Puta babal. Puta babal. Puta babal. Se é militonta, a mim militonta dá. Porque assim não quer que tenha irmão. A mim tem militonta. Mana Cristina Botar, a mim tem militonta. É que tem educação, é um parido dia internacional de educação que tem. Queria com parido. Moca se é mami, estou que é contente. Eu vim para apoiar minha foto, vou prender mais minha foto, mas vou apoiar mais. Porque a voz invejosa, invejoso. Para Deus livrou. De pecadores que têm sonhos na vida, vou fiança só na política, vou pôr, vou barrigar, vou ficar com muita mentira, fome na mata, quem na Guiné, vou estar pensando, vou estar vivendo lá. Fome na mata, vou mais é. Que dinheiro que vou ter, vou parar lá, ué. Que é que na casa, vou. Filho de puta, sua montrouça de merda, pá. Fome na mata, nunca se pique ter na Guiné, vou vai tudo para cuno do mamãe, é bom. Filho da puta, spa, não estamos aqui. Como próprio? Avião de Vladimir Putin, que lá quando começa a bombardear a voz na cadeira. Quando tira a voz que esperma com um tupi na bunda. Maricons de merda, pá. Sou filho de puta, spa. Boa pra puta que pariu voz. De A a Z, encatra Nilson. Tudo que a voz que lhe tocava a palma, assim, de que não cobrava, encatra voz Nilson. Boa pra puta que pariu voz. Filhos de. Sete parece que para amanhã cedo está lá andando para a escola. O catamilã está na cama para a escola. Você que filhos filhos da puta, spa. Vou ter na boca com uma carica de bom mamê.
figlio di puta, sta boy, pa puta che pare bossa, bo studio, che tra ningani se. Pa cover samal, Feliciano. Feliciano regalo ci gang, bo tarur di to maricon di merda. Na ribanto dentro ci rono mamma ba busca, ba para bari domingo si mo sprera, paja. O mi tabari mo cadini sopra. E cosa nim minjer ka minjer ton terga na na e mo caro e pagaro. Ma o mi batabari mbari paja. Credi che le maricon. Bari bata bata ba simbo cadini bu sukunde. Mo cadini bu sukunde u para ya bri ci rono mamma na kurina tiktak. Para bari paja. Para bari paja ikabong. Para bari paja justo nomi kata bari paja. Omi prota lantane ba trabaja. Kal tin sinta boga na tramana. Bo bo manga re kinte seru pese se. King bo ma seru pese se. O in bata sinta figira puta sindrome di immigrazione pa nyabona cadera. Bo no yare o fitaro porta dinero ka tengi bo. Shek bo no ye gogos. Ora che impostamento facile di leader boca compri. A non stare o giure. Non a civilina Bilbao, lina non de ginte star si va seri nero. O sta arriva le boss, fatta giù che boss. So figira puta spa. A boss in carriera. E figira puta, e Feliciano con una botta andito la si dritto. Ginte sbaglia vana to al palmo cocchi in una botta andito. To pensa come a mentale va che regna casa. Feliciano con un rumame, boh. Domingo si mosprera. E quel come cabo mame. Domingo si mosprera. Camo canan bo mame, care quinta busca che mo casi mame. Bote ne carattere, bote ne vergogna na cara. O mi rigente nin campo sadu ne stana na busca busca cura forzado. Per che tre che si dieta sin. Poi che roi che mi nyenyi. Asin nen che bebari tuba. Forti mi le seria bari tuba entra bolasi. Ine nyenyi ne sin. Panta. Oi dadi. A mi nunca ngoja pecadu suma domingo. Domingo ska tre carattere. Domingo si mostra pecadu ma ka tre carattere na mundo suma domingo ska ting. Ka tre carattere. Sia min dua bayandisa amin tanja katene memmi sta turu kusti misi manda gol manda turu ke go premeti meninos a partir di soitano padidas amin prova intengo chamanya amiga spanju bisi kontre tengo ta prenya pa puri pa meninos pur kun sa pagar king kiara I bassa e come ne pregna, fa bene un trundare domingo si mostrera. I cani servo tras. Borogna bomba per il menino, fa bene adesso. Borogna bomba per il menino. Perché chi leader, chi è un leader falliato di rotare un montros. Un montros. Intriguista. Tutto che si appoggiante si dirà putas. Basicamente nel montros che ingangana, boss. Che non ha più niente in canale, non ha più niente. E si nia dretto di minca, mi stipa ninguin entra nia dretto, non capo un vira ninguin. Voce che là che bocca di arrenare, che sta cosa di quinte falso. Voce che là, canada ninguin lì, amico in nampa in mocca mame le figli da putas. Canada ninguin nia linea. Voce che là, che stanno falsidari. Iche, bossi un figli di putas pa. Madre soltera, ya. Madre soltera, togo deo ngana bo bose ego pari. Kafumbang. Poi mi chiamo Derek Fumman, so che Fumman sono dentro di due mesi, sono imposato, a me due mesi sono dal tempo, quando vi chiedi una fase. Te ripo, tengo puno di strada di 24 ore, chi di ferro, o tengo puno di via con voi, chi con voi di 24 ore, una poi chi di cammino di ferro, facile, o tengo da facile. Facile, è minimo, comprimete sì, non mi so già, a me ninga nostra salina Europa, or in Europa ne figli, e ti pago come ero di scuola. Che da fa la becca. Ma computer po figlio, butengo comprano lì in Europa, lì che terra con Sanel, così il governo vasco ta giura. Butengo tra nel dinero sin cash bu compra. Buona seta mentre di figlio da puta. A bosco si bila, bo a padi. Bo vai bo a padi. Le bo problema. A mi sono anche vaglia padi. E ne dus figlio grasso se der picchinino. Mi si va mandele magine. Manca pure mandele di una pur quanti so mentira. Se vai giù, si contra, se ruona, se giura valere non urna, perché mi incassano altro per comprare il giorno. Ma se non si vuole mentire, se vuole farsi brincare, lo sai che pregna. Se vuole fare buona, non è buona per i figli. Vuole tappare adesso, la vuole pure fare.
Lina Bilbao na Espanha, madre solteira tá pagando bom dinheiro. Mari que amigo sinta assim. Madre solteira, Lina Espanha tá falando, mami, que encarga desse filho ele são, que menino se magita considerado, tipo bastardo, que tem papi. Metou te agora que bastardo, mas alguém tá fazendo que pacto, o primo tá cobra mais. Ora que é um pari, tipo um pariquinho homem, não quer não resistir, minha papi, o menino não quer resistir, mas só que não resiste. Vem por baixo, tá pagando. E ele tá fazendo. Mas só que a mim, graças a Deus, nunca tenho que ambição. A minha filha reconhecido legalmente para ser papi. Minha filha tá pagado, mas computador nunca é para ti. Nem um dia. Nem livro. Tem parte que o governo básico tá financiando, tem parte que a bota compra. Domingo Montrose. Domingo Montrose. Nem 62 deputados que botem em irmão. Fala com o barulho de mal, para celebrar. Nem 62 deputados, 500 deputados que botem. Para celebrar a boa vitória. Para parar o problema. Para parar com o mal. Para parar com esse tribalismo na Guiné. Guiné precisa de nós tudo. Ninguém quer aquilo. Ele não estuda. A mim não tem cor de cobra ninguém mal na Guiné. Raça. Porque a mim não é próprio indígena. Nunca tem cor de cobra ninguém. Uma bota assim da rede social, uma cobra tudo raça. A bota de alguma ser o filho de Guiné. É? Eu não disse, sai abre cadeira, é justo andar. Pai abre cadeira, me tampuri. Pai abre cadeira, me tampuri. Betinha. Sai, o carica do bumame. A boca tudo que engana, põe um bloqueio já. Bloqueio, vai pra puta. Vai pra puta que pariu. A minha cara, papai, tu assim, direto de mim. Gana papai, tu vai lá pra cunho do mame. Chega lá. Qual sensação? Yeah, possivelmente, a minha cara vive na Portugal. Na Portugal, na escola, está da oita pati. Está pati. Ali não, na escola ali, na escola orquestralha. Ali é catará. Ou é calcaça não. Ora que chega o momento, está na secundária. Na escola está só lá. Mas se eu fosse por de veras na casa, eu tenho que comprar, mamãe, tenho que comprar aqui esse ordenador para ter na casa. E que em Lisboa nunca se viu. Porque nunca teve na Lisboa, a minha era Lisboa nunca se viu. A minha se viu de Espanha. Que lá consegui. Que lá consegui, que lá que não é papel dela. Mas é tudo em mundo na área. Bom domingo, Sidney. Bom domingo para vós tudo. Bom domingo para vós tudo. Então, minha irmãs, se uma que você bem para pedir o suficiente, pensa a mensagem chega para pedir a putas. Pensa a mensagem chega para pedir a putas, é cobrador de mal bocas a lugar, que entende como bote no lugar na Guiné-Bissau, bote no lugar na Guiné-Bissau. A vós filho que está rejeitado para Guiné-Bissau, a vós que está uma boa cabeça bom terra. Vou cobrar tudo e todos. Vou cobrar tudo e todos. Vou ter lugar na sociedade guinense. Vou ter. Onde ninguém na papel com você? Vou ter lugar na sociedade. Então vamos pensar como a mãe precisa da escola. Esquece de querer jogar. Hã? O que é que você pensa? Ah, vou ir pra puta que pariu, vou arranjar, vou trabalhar. Quem que tá vindo com um clube, na cabaré, pra seguir vender? Quem que tá fazendo, pra seguir fazendo lá? O maricão que tá mocando na bunda, vou seguir, vou trabalhar de maricão nada. Vou casar lugar. É tempo, era com zapaga, boss. Bom dinheiro. Bom dinheiro era com zapaga, boss. Sou filhos e filhos da puta, filhos em quarto, Patrícia, pra boa, pra carica de bom, minha boa. Vai pra puta que para encarar não saia pra perder tempo com vós, mas pá. Vou desculpar, botar pra vós tudo. Não disse a última mensagem. Tudo que encolhe direto. Ir falar só com a Elsa Benício, pra si mal. Ou moca de acimame. Moca acimame. Uma de A a Z. Tudo que encolhe mesquinha. Tudo que encolhe mesquinha. É moça, faz direito essa lá na Bilbao, porque a minha grande famosa de rede social. Sim, sim, aqui lá. Sobre o meu senhor, eu falo para cima. Nada também é cerveja.
no cuspil dentro carica de bomame. O bo tener ben claro, bo controla bo emoções, bo controla bo lingua. So filhos de figura puta, spa. Uno de bomame, bo. Bo tener correnta cara, filho de figura puta. Bo sai trás de prema câmara, invejosos de merda, invejosas de merda, pá. Filhos de baleta, pá. Janka de copina, ma. Katsandai, chotindai. Merda, spa. Filho de... Vou ver pra puta que eu parei vos, pá. Tchau.